Vamos lá. Temos aqui um problema. Uma viga de 22 mil quilos. Ela tem 20 metros de comprimento. Vai ser erguida aí por um sistema de cabos de acordo com essa figura. Então aqui eu tenho os dois cabos, que eu vou chamar aqui de A, B e C. A tensão de escoamento de cada cabo vale 1.500 MPa. Então eu quero saber qual vai ser o comprimento mínimo de cada cabo e qual vai ser o diâmetro mínimo para ele poder suportar essa carga. A primeira coisa que a gente vai ter que fazer aqui é descobrir quais são os comprimentos aí dos cabos. Então aqui é uma coisa simples e nós vamos usar o quê? Usar a trigonometria. Então se essa carga, o peso dela está localizado no centro de gravidade, quer dizer que essa distância aqui, ó, se o comprimento é de 20 metros, nós vamos distribuir isso aqui. 10 metros desse lado, 10 metros desse lado. Então, com isso, nós conseguimos fechar aqui um triângulo de forma que 10 metros está localizado nesse cateto aqui, na parte inferior. Eu tenho esse ângulo de 60 graus. Preciso descobrir essa distância. Como aqui é um triângulo retângulo, vou aplicar o quê? Para descobrir esse comprimento L, eu tenho o cateto adjacente, que está preso ao ângulo, e tenho a hipotenusa. Então, eu vou usar cosseno, 60 graus, vai ser igual ao cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Então, aqui eu vou ter um L igual a 10 dividido por cosseno 60. Então, L aqui vai ser 10 dividido por meio, e vai me dar um comprimento aqui de 20 metros. Então, o comprimento mínimo aí para poder executar essa operação é de 20 metros. Agora, vamos usar calcular o esforço nos cabos. Como eles têm mesmo ângulo, vou fazer o quê? A minha força, vou desenhar agora, vai ser levada para cima, que é o peso P. Aqui eu vou ter a minha tração no cabo, que eu vou chamar de BC. E aqui a minha tração no cabo, que eu vou chamar de TAB ou TBA. O ângulo aqui, como eu tenho aqui a regrinha dos ângulos alternos, internos, então quer dizer que aqui eu vou ter 60 graus e aqui também eu vou ter 60 graus. Então, 60 graus, 60 graus. Só para comprovar que elas têm o mesmo valor, eu vou fazer o equilíbrio disso aqui na horizontal. Soma das forças horizontais igual a zero. Então, TBC cosseno de 60, aquela regrinha do com sono e sem sono, força deitada, positiva, apontando para a direita, menos TAB cosseno de 60 também. E quando eu projetar isso aqui, ele vem cosseno. Então, isso aqui vai ser igual a zero. Então, TBC cosseno de 60 é igual TAB cosseno de 60. Como eu tenho cosseno aqui, são iguais. Aí eu consigo comprovar que TBC é igual a TAB. Agora eu vou aplicar o equilíbrio na vertical. Então, o equilíbrio na vertical vai ficar a soma das forças verticais igual a zero, peso para cima, menos, como os dois cabos são iguais, eu vou escrever TBC seno de 60, esse cara projetado nessa posição, menos TAB seno de 60, igual a zero. Ambos são iguais, vamos chamar tudo de T. P menos TID 2T
seno de 60 igual a zero. Daqui eu consigo escrever aqui 2t seno de 60 é igual ao peso. Então, a tração que eu vou ter ali vai ser peso. 2 está multiplicando, passa dividindo. Seno de 60 está multiplicando, passa dividindo. 2 seno de 60. Então, a tração lá em cada cabo vai ser 22 mil quilos. Então, seriam 22 mil vezes. Vou usar a aceleração da gravidade igual a 10 mesmo. Sobre 2 vezes 0,866. Então, T é igual a 220 mil dividido por 1,732. Isso aí vai dar 22 dividido, ou melhor, 220 dividido por 1,732. Vai dar 127,020,79. 127,020,8 newtons. Então, aqui nós temos o valor da força que está atuando no cabo. Agora nós precisamos descobrir a área mínima para isso, tendo o valor da tensão de escoamento que foi dado aqui. Então nós vamos lembrar aqui, tensão de escoamento, eu vou calcular aqui um valor de tensão admissível. Porque tensão de escoamento está trabalhando no limite. Então, para poder ter uma tensão admissível, vou pegar essa tensão de escoamento que foi dada e vou dividir por um fator de segurança. Vou admitir aqui um fator de segurança igual a 2. Então, a minha tensão admissível vai ser igual a 1.500, que é o valor da tensão de escoamento, dividido pelo fator de segurança que eu estou colocando aqui igual a 2. Em cada caso, você vai ter um fator de segurança diferente. Isso daí que é uma condição para quê? Para a gente poder estabelecer um valor de diâmetro mínimo para a gente poder trabalhar. Então, isso aqui vai me dar uma tensão de 750 MPa. Aplicando o conceito de tensão normal do cabo, que é exatamente a tensão que vai estar atuando, eu vou pegar a força normal que está atuando sobre ele e dividir pela área. Com a tensão que eu estou usando aqui, vai ser a tensão admissível, eu vou ter lá 750, a força que eu tenho no cabo lá é de 127.020,8, vou encontrar uma área. Detalhe importante, essa tensão está em megapascal, isso daqui está em newton. Se está em megapascal, isso daqui tem newton, a minha área já vai sair em milímetro quadrado direto. Toda vez que eu trabalhar com megapascal, quer dizer o quê? Quer dizer que a minha tensão é newton por milímetro quadrado direto, sem precisar ficar fazendo transformações. Então, 127.020,8 dividido por 750. Isso aí vai dar uma área igual a 169,36 milímetros quadrados. Então, isso daqui nós temos a área. Se nós quisermos calcular o diâmetro do cabo, tem que lembrar que a área, para um diâmetro, para uma área de seção circular, vai ser π ao quadrado dividido por 4. Então, o meu diâmetro vai ser, isolando ele aqui, né? 4 está dividindo, vai passar multiplicando. Pi está multiplicando, vai passar dividindo. Então, π ao quadrado vai ser 4 vezes a área dividido por pi. Tiro a raiz quadrada disso daí, eu vou ter o meu diâmetro. Então, vai ficar 4 vezes 169,36 sobre pi. Isso aí vai dar um diâmetro para cada um deles
respeitando a tensão admissível, então vai ficar 4 vezes 169,36 dividido por π. Tira a raiz quadrada disso daí. 14,68 milímetros. Esse aí seria o diâmetro a ser utilizado para poder suportar essa carga. Então, aqui são um exemplo bem simples, bem básico, para poder determinar o que ele tem mais esforço e quais são as condições da estática que são utilizadas. Seria o quê? Seria o comprimento do cabo, calcular o comprimento do cabo, saber exatamente quais são os valores de tensão. Nesse caso, os ângulos são iguais, as divisões vão ser iguais. Que vai ser diferente se eu tiver ângulos diferentes, um cabo vai ter um valor maior do que o outro. E aí, trabalhar com o conceito também de tensão admissível para poder determinar a área e o diâmetro. É isso aí por hoje.